Cara, você sabia que a pandemia afetou muita gente? Eu ouvi vários relatos sobre. Sim, eu fiquei sabendo que também trouxe vários problemas psicológicos, como ansiedade e depressão. Mas teve uns pontos positivos, como a natureza. O meio ambiente ficou muito melhor. E a saúde mental? A saúde mental, muitas pessoas ficaram realmente muito abaladas psicologicamente. Porque, afinal de contas, ninguém imaginou que uma pandemia gigante de quarentena ia ter que surgir. A gente teve que readaptar toda a nossa vida para uma nova vida. E você? Sabia? Você sabia que a gente sabe só a ponta do iceberg sobre a saúde mental? No início da pandemia, teve um aumento de 25% em casos de ansiedade e depressão no mundo todo, então foi um grande problema. Em 2021, teve uma melhora, mas não tanto. Porém, porque muita gente ainda não tem um acesso à ajuda e apoio emocional. Isso que ela acabou de falar é muita verdade. Afinal de contas, ninguém sabia que uma grande pandemia ia causar impacto no nosso mundo todo. Uma doença tão pequena que a gente não consegue nem ver causa esse estrago tão grande. Falando agora sobre o meio ambiente, muitas coisas também mudaram do nosso ao redor. Como o índice de poluição diminuiu bastante e os lixos nas praias e nos oceanos também caíram. A atmosfera e o ar ficaram mais limpos e a poluição já não era um problema. Os animais que não apareciam há anos voltaram a aparecer em áreas que eram afetadas pelo desenvolvimento humano. E que com isso possamos refletir e pensar mais no nosso planeta. Isso, a gente discutiu aqui, no Circuito Positivo!